Meu bonde chegou, roubando a cena. Não vou te dar base pra não arrumar problema. Tenho minha amiga loira porque eu sou morena. Ainda tem vários contatinhos no meu esquema. As novinhas da Colômbia, elas representam. As novinhas da gaiola, elas representam. Ao som do 150 ela senta, senta, senta. Ao som do 150 ela senta, senta, senta. Ao som do 150 ela senta, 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 senta. Ao som do 150 ela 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 senta, senta, senta. Meu bonde chegou, roubando a cena. Não vou te dar base pra não arrumar problema. Tenho minha amiga loira porque eu sou morena. Ainda tem vários contatinhos no meu esquema. As novinhas da Colômbia, elas representam. As novinhas da gaiola, elas representam. Ao som do 150 ela senta, senta, senta. Ao som do 150 ela senta, senta, senta. Ao som do 150 ela senta, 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 senta. Ao som do 150 ela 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 senta, senta, senta. Ao som do 150 senta, senta. Ao som do 150 senta, senta, senta. Ao som do 150 senta, senta. Ao som do 150 senta, senta, senta. Ao som do 150. E se liga aí, galerinha do YouTube, se você quer contratar a Seda Saboya para o seu evento, os nossos contatos estão aparecendo agora na tela. Não esqueça de curtir esse vídeo, compartilhar e se inscrever no nosso canal. E para assistir o nosso tutorial passo a passo, o link está na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera, até o próximo vídeo!